For the first time, Dove created a unique line of products for the Brazilian woman. And to launch it, decided to take care of another type of skin, which shows our beauty and identity to the world. The skin of women immortalized in Brazilian masterpieces. The art of self-care. As pinturas podem apresentar craquelês, por exemplo, rugas, que a gente pode comparar com a pele humana mesmo. In partnership with MASPI, we created a project to restore and care for our masterpiece's skin, which represents the beauty of our diversity. Dove se juntou ao MASP e vai patrocinar o restauro de algumas obras brasileiras, ajudando a cuidar da pele das mulheres retratadas delas. In this way, beyond subjects like skin and beauty, Dove started to take part in conversations about art and culture. Obra de arte também sofre. Deixa eu explicar o que está acontecendo. A Dove também vai cuidar da pele das mulheres de obras de artes aqui do Brasil. Tá precisando de uma hidratação dessa pele. And most importantly, Dove also helped the skin of Brazilian art to continue to exhibit its beauty to the world for longer and longer.